É isso aí, galera. Eu sou o professor Tatal, aqui do IAP Cursos. E estou aqui para convidar vocês para uma atividade importantíssima que nós vamos realizar agora no dia 30 de maio. É o primeiro simulado IAP FRN do ano de 2015. Quem é aluno tem a oportunidade de dar uma conferida no seu desempenho. Os que não são alunos do IAP estão convidados também para participar. Você vai ter a oportunidade de também conferir como é que estão os seus estudos e traçar as diretrizes para o que vem pela frente. Então compareça, olha aqui no site do IAP como é que você pode fazer para participar. De antemão, para os alunos do IAP Cursos, o valor é R$15 pela inscrição. Para quem não é aluno, nosso convidado, R$20. Dá uma conferida no edital, dia 30 de maio, das 13 horas até as 17. Você é nosso convidado, participe dessa excelente oportunidade para avaliar o seu desempenho. A gente espera você aqui, galera. Valeu, até mais!